E vestindo na cabeça do dinossauro. Na cabeça do dinossauro. E vestindo na cabeça do dinossauro. Na cabeça do dinossauro. Na cabeça do dinossauro. Na cabeça. E vestindo na cabeça do dinossauro. Vestindo na cabeça. Oi, Dangais. Oi, Tóquio. Boa noite, Reba de Ajeba. Sim ou não? Reba de Ajeba, mano? Reba de Ajeba? Oh, vontade de ser esse canudinho. Mata. Só sede bem devagarinho, vou dando volta na sua boca, fica molhadinho. Ai, essa é a pessoa. Oi, Eduardo. Oi, Sam. Deixa eu colocar o chat mais lento aqui. Pra prevenir dos flodador. Oi, Pedro. Oi, Aneli. Saludo. Saludo, T. Saludo, T. Bora. Atenção aos preços aí, mano. No precinho, hein? 832394. 832394. 832394. No precinho, galera. No precinho. Novos valores aí, atualizados. Ganhou 2v2 de você e do Enzo. Eita, eu vi, mano. Só dadadas. Deu uma dadadas no seu parceiro, mano. Ele voou lá em Júpiter. Oi, mano, tudo bem? Como você tá? Você é o melhor youtuber de todos. Valeu, Artuzão. Oi, Pedro. Quantos anos? Digita anos que aparece. Oh, vontade de ser esse canudinho. Mata, se você de bem devagarinho. Vou dando volta na sua boca. Fica molhadinho. Ai, essa veia passando em mim. Agora pra você fazer invasão, tem que pagar? Então, mano, invasão eu não tô fazendo mais, mano. Não tô fazendo mais invasão. Invasão, aí no caso seria divulgação, R$5. Oi, Pedrão. Por que você me tirou de amizade? Eu tirei todo mundo. Todo mês renova, aí tem que renovar o benefício, entendeu? Renova aí, meu nobre. Manda aí R$5, beleza? Ou caso você quiser ir... X1, você manda 10. Aí o ADD e X1. Melhor ainda, né? Promoção. Quem quiser somente adicionar, 5. Quem quiser somente o X1 sem adicionar, 5 também. Agora, quem quiser adicionar e X1, 10 reais. Falou, tranquilo? Você tem namorada? Depende, mano. Depende. Se a menina que pergunta for feia, eu falo que já tenho. Se for bonita, eu falo que tô solteiro. Você voltou com o torneio? Voltei, meu nobre. Tô espancando todo mundo aí no torneio. Gosto do Gabi que é legal. Eu também deixa todos emojis. É, mano, tá no jogo é pra usar, né não? Oi, Arthur. Tenho 10 anos, meu mano. Oi, Luffy. Oi, Davi. Ei, Pedrão. Cinquim, XTX. Cinquim, mano. 5 reais, pô. Baratão aí, ó. Baratão pra você. Barateiro. Coisa boa, suco de abacaxi, live rolando, bora. Sucozinho de abacaxi. Quem gosta, mano? Suco de abacaxi é bom demais, bora. Eu ganhei o passe, coisa boa. Vou juntar dinheiro e pagar um com você. Oi, Júlio. Não estou mais conseguindo inscrito. Acho que vou desistir do meu canal. É, você quer desistir, né, mano? Fazer o quê? Vambora. Existe não, mano. Mete marcha e vai pra cima. Então, mano, eu indo pegar meu churrasco. Começa a tocar a música Canudinho. Eita, só no churrasco aí, mano? Só entrando na linguiça? Que coisa boa, hein, mano? Churrasco é muito bom, mano. Coisa gostosa, né, mano?
Quando sai a linguiça e você come ela e mastiga, mano, e põe ela na sua boca e ela escorrega pela sua garganta. Eita, mano. Olha lá. 14.900, quase 15 mil em Barros. Boa. Oi, Ita. Vou jogar, beleza? Vou poder moderar muito no chat. Beleza? Tô juntando, cara. Junta aí. Tô jantando aqui com suco de maracujá, frango e arroz. Coisa boa. Carboidrato. Fibras. Proteína. Gordura boa. Bora. XTX aí é pizza, mano. Cinquinho, mano. Cinco reaisinhos. Não faz sentido, mano. Se eu pudesse, eu tirava esse emote do dado, porque eu já morri por ele. Não, eu também morro por ele, mas eu também mato muito por ele, ó. Vou limpar a sala aqui agora, ó. Ó, nha, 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 nha. Pau! Oba, errou, meu parceiro. Oi, Davi Oliveira. Davi Oliveira, pega na minha mão e cheira. Salve. Os caras na live KTX disse que deu uma dadadas por trás do cara. Lá ele, eu tava lá, mano. Do Rutra. Ele deu uma dadadas e dedadas no Rutra. Mano, minha live tá uma bosta. Como assim, Barros? Delay? Travando? A minha não teve nenhuma perda de dados aqui, graças a Deus. Atualizei os preços, mano. Os caras é uma choração, né, mano? Quem não chora, não mama, né? Como choraram muito, agora eles vão mamar. Oi, RDZ, salve. Estou com 10. Aí, ó. Adicionar e X1, né? Bora. Levei só uma lapada. Eita. Deitei um. Vou estourar a bomba. Estoura, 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 estoura. Explode. Explode. Ó. Ai, ai, ai. Vou brangar, vou brangar, vou brangar. Vou brangar, vou brangar. Ai, que delícia minha burla. Ai, que delícia minha burla. Olha. Vou mandar burla, ó. Ó, que delícia, ó. Ó, ó, ó. Ixi, meu companheiro, vou estourar a bomba no seu rabão, ó. Toma, pá. Estourei a bomba, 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 bomba. XTX te abençoou com R$2. R$2 from XTX. Eita, obrigado pelo donate, XTX a lenda. Se mandar mais R$3, mano, você já vai ser adicionado. R$3. Oi, Rafa. Bora, X1, bora. Somente o X1, R$5. Bora. E os pontos lá no meu canal. Aí sim, mano, coisa boa. Deu certo o tutorial, mano. Coisa boa, nobre. Vou jogar 10 aqui no celular, não sei o que, carregando não sei o que lá. Beleza. Descarregou ele assistindo TikToks, né? Você já ganhou o campeonato? Digita aí quantos torneios. Vai aparecer aí quantos que eu já ganhei. Tudo junto sem espaço. Dadadas, dadadas na cabeça. Ó, o cara é barudo, hein? E todo mundo com loud no nome? Coisa boa. Ganhei! Eita! Receba! Vou te abraçar. Ih, lá ele. Que tudo... Você abaixou os preços? Sim, mano. Tem gente que reclama demais dos preços. É, ué. Só tô pensando que eu vou colocar na loja de pontos. Oxe, Gabs, por que tem 2x1? Não, tem 2 não. Um é x1 sozinho, sem adicionar. O outro é adicionar e x1. Não, porque tem a opção do cara somente adicionar sem x1, somente x1 sem adicionar. E tem a opção de adicionar e x1. Oi, Murilo. Oi, Anthony. Quero colocar aquela sua Gato Guitar. Tem tudo no YouTube, mano. Só digitar lá Gato Guitar Chroma Key. Aí você adiciona efeito chroma key e já era. Oi, TNT. Oi, Júnior. Oi, Ana Paula. Bora. 769132. 769132. 769132. Ah, Gabs, não entendi nada, mas deixa. Ixi, então você tá lerdando então, mano. É porque tem como o cara somente x1, somente ser adicionado, ou então ser adicionado e x1. Aí cada valor é diferente. Oi, Marcos. Oi, GDZ, salve. Digita lembra que o bot te fala, se eu lembro ou não. Oi, Christian. Sou burro demais pra entender. É, eu reparei. Oi, Júnior.
Não tô conseguindo mandar. Vixe, mano. Então o seu bugou, hein? Aí é pizza. Aí é pizza. 769132. Tô brincando, hein, Rafa? Rebola devagar, depois desce. Piripiripiripiripiriguete. Rebola devagar, depois desce. Oi, RS Block, tô triste. Porque se eu ADD você, o outro mês acaba. Vixe, mano. Oi, Alan. De boa, Alanzoca. Salve, mano. Valeu, XTX. Manda seu nick aí, mano. Não, tô brincando, Rafa. Você sabe que eu brinco, mano. XT, valeu pelo donate. Deus abençoe. Reba de Ajeba, manda seu nick e eu vou te adicionar, mano. Naquele speak Reba de Ajeba. Tomando um sucozinho aqui. É só pra mim a live tá lagando? Só pra você, mano. Internet da Xuxan. Oi, canal do Bobagem. Faz tempo que eu não jogava, Alan. Salve. E aí, Mickey? Alguém conseguiu entender o que esse cara tá falando quando ele tá versando, só que você tá apanhando, o Gabizaço te batendo e a galera tá vibrando. Promoção aí, Mickey. Pra quem já tem ADD, né? Não precisa do ADD. R$5 o X1. Cinquim, mano. E aí, Rei do Ban, salve. Sem tampar, galera. Calma. Mas se pudesse jogar no Xbox, se pudesse, né, mano? Vixe, tô zerado. Tá nada, mano. Que isso? Você é milionário, rapaz. Oi, Lorde XD. Mas dá pra jogar no Xbox, velho? Tem pra Xbox, PlayStation, Nintendo, PC e celular. Com R$2. R$2 from XTX. Eita, mano. XTX. Mandar mais R$1 já dá pra ir o X1 e a DD, hein? Já vou te adicionar. Qual que é seu nick, mano? Só dia 7 eu vou poder, hein? Eita. Tô quase pegando skin mítica no torneio. Aí sim, hein? Level 14. Oi, Cidinha. Nu. Sou hack. Quem? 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 Te perguntou. Tchá, tchá, te perguntou. Tchá, tchá, te perguntou. Tchá, tchá. Quem? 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 Quem te perguntou? Tchá, tchá, te perguntou. XTX te abençoou com R$1. R$1 from XTX. E aí, Ninja? Oi, Gustavo. O que é divulgação? Divulgar, ué, seu canal, seu TikTok, seu vídeo. Valeu, XT. Tamo junto, mano. Agora é só mandar o nome que eu vou te adicionar e a gente vai X1. Bora. Vai, veja a skin. Torneio muito bonita, ó. Não sei instalar os aplicativos do vídeo pra fazer live. Só ver um vídeo tutorial, mano. Aprende tranquilo. Spamando pulou pra ninguém me dar um tapa seca. Quê? Você já envolveu numa briga? Não, sou da paz. Oi, Ninja SZ, SG. Ping 80-400. Que isso? Internet da Xuxa, mano. Oi, Ana Lúcia. Internet do Teletubbies. Bora 1v1, bora. Só mandar R$5. Oi, Davi. Fazer a burla impossível? Não, vou fazer a burla possível. Se a burla é impossível, não tem como fazer. Como é que é o nome do tutorial de colocar esse gato guitarra? Eu nem sei se tem, mano. Esse daí eu criei da minha cabeça mesmo. É só você digitar o meme que você quer no YouTube e colocar a palavra chroma key na frente, ou fundo verde, tanto faz. Aí você baixa aquele vídeo e coloca no seu OBS. Depois você coloca o efeito chroma key pra tirar esse fundo verde. E pronto. Já digita aí no YouTube, ó. Como colocar efeito chroma key OBS Studio. Porque você vai precisar. Os caras só usam dado, dá dadas.
Sempre que eu não jogo Stumble Guys. Sabe raiz e potência? Claro. Fazer a burla média. Não, vou fazer a burla possível, mano. Pau. Dadas. Pode me seguir? Sim, mano. Seguir é R$5. Que aí eu já sigo e divulgo. Eu já vi a skin da abelha, mano. Toda douradona, né? Isso é boa, Rafa. Boa. Essa skin aqui é especial. Bomba, bomba, bomba. Você não gosta de bomba? Bomba, bomba, bomba. Bomba, bomba, bomba. Para dançar isso aqui é bomba. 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 Chop, chop, chop. Ó. Oba. Só que não tô fazendo foice. O que que é foice? Um minuto, um minuto. Um minuto, meu parceiro. Oba, vará, eu sei demais. Toma. Tomei. Não. Em que escola você estudou? Isso aí eu não falo não, mano. Informações pessoais. Pau. Dadas na capa. Oi, Ma. Oi, tomou uma dadadas na cabeça. Vou adicionar a X. Bora, bora. Tomou uma dadadas, mano. Quantos anos? Só digitar anos que aparece. Como bota Goat no nome? Não tem como, a empresa que coloca pra você. Tem que virar influenciador do jogo. Vambora. Duvido você me matar, será? Bora. Agora. 970192. 970192. 970192. Oi, Gabriel. Opa. E aí, goiabinha? Goiabinha, goiabinha. Kesley Gamer. Oba. Nu, já lotou, meu parceiro. O bagulho aqui tá sinistro, doido. Sinistro. Bagulho é louco. É coisa de louco, meu parceiro. É coisa de louco. É coisa de louco. Bora. Oi. Quando tu vai fazer 30 anos? Setembro, meu amigo. Setembro. Você viu um tutorial pra colocar o gato guitar? Não, Barros, eu não vi, mano. Eu fiz isso daí que eu te falei na live. Você baixa o vídeo do meme que você quer, entendeu? Qualquer meme, mano, que você quiser. Você digita lá Goku, fundo verde. Gato guitarra, fundo verde. Palo Hand, fundo verde. Aí você vai baixar esse vídeo, mano. Você vai baixar nos vídeos dos memes que você quer. Aí depois você vai no OBS, botão direito do mouse no vídeo, efeito, chroma key, e pronto. Vai apagar o fundo verde. Acabou, entendeu? Aí vai adicionando um por um por um. Eu não vi tutorial não, mano. Eu fiz da minha cabeça mesmo, da minha mente, entendeu? Descobri sozinho. Não deixa o samba morrer. Não deixa o samba acabar.
O som também, mano. O som geralmente já tem no vídeo. Quando não tem, eu pego um no YouTube também. Digito lá, som de guitarra, som de cachorro latino. Aí eu baixo aquele áudio do YouTube, vou no Adobe Premiere, separo, tiro o vídeo, deixo só o áudio. Ou às vezes eu tiro o áudio e deixo só o vídeo. Aí vou recortando e fazendo, entendeu? Aí eu faço meu próprio vídeo, tem hora. E aí, Murilo, tô com 50 de FPS, seu jogo bugou, mano, reinicia aí, véi. Reinicia aí que bugou. Quando acontece isso no meu, é só reiniciar que resolve. Oi, Maicon. Você mora sozinho ou com alguém? Digita sozinho, que o bot vai te responder. Oi, Vitória Gacha. Oi, Enzo. Oi, Pietro. Me adiciona? Sim, mano. Só mandar 5 reais. Oi, Otília. Oi, Anthony. Eu tenho dado. Você tem dado, mano? Lá ele? Você tem dado? Eu não dou pra ninguém, mano. Você tem dado? Aonde que você tá dando, mano? Eu dou pra ninguém, rapaz. Se você quiser, a gente fica ou namora. Seu fã, assisto quase 8 meses. Boa, mano. Bora entrar aí. Você tem dado em casa? Eu não. Nem em casa, nem fora de casa. Oi, Eduardo. Amanhã você vai ter uma surpresa. Não aquilo, claro. Lá ele, mano. Sai fora. Oi, João Lucas. Tá me estranhando, mano? Tá achando que eu sou fagala? Eu tinha tem dado em 12. Lá ele. Lá ele. Me adiciona sem dinheiro? Não. Oi, Edmilson. Você mora sozinho? Só digitar sozinho, que aparece aí. Melhor live do mundo. Valeu, mano. Se você achasse 100 reais na rua, o que você faria? Pegava pra mim. Oi, João. E oi, João Lucas de novo. João Lucas tá flodando? Se tiver flodando aí, já receba o banimento, né, mano? Tá ligado. Tira o dado? Eu não. Tá no jogo, é pra usar. Sai daqui, Kira. Sai daqui. Tô falando sério, uai. Eita, melhor live do mundo. Valeu, mano. Oi, Thay Lucas. Alguém mandou Pix. Mandaram Pix aqui. Pix. E aí, Davizão. Tem um comando tipo assim. Se a pessoa perguntar quanto você ganha de dinheiro ou quanto você tem, o bot responde assim, ó. Significa isso não é de sua conta. Vixe, meio rude, não? Tem quantos meses, Luciano? Nem lembro, mano. Muito tempo. Tive uma melhora. Quase achando petróleo, mas tive de dividir meu conteúdo. Ah, isso aí. Se melhorou, tá bom, né? O que você faria se encontrasse um pitbull na rua? Nada. Ia passar direto e deixar ele pra lá. Minha TV tá 4%. Tchau, Kira. Você já namorou? Já. Ó o Ninho, eita, LN, Ninho. Quanto você tem de dinheiro? O suficiente pra mim e pra minha família. Quer saber da surpresa ou quer guardar pra amanhã? Fala, fala. É dinheiro? Surpresa pra mim é dinheiro, eu gosto de dinheiro. Eu te acompanho desde quando você tinha o nome laranja. Eita, cresci e fiz meu nome, dando joelhadas no meio de Chilsoney, que só falava na imprensa. Mas eu botei jogo na mesa sem dó do americano falador. 226878, 226878, 226878, 226878. Encontrei você na partida. Você sentiu aquilo hoje de noite? Lá ele, sai fora. Eu mandei 5 pra você divulgar meu canal. É, Flaviane de Moraes. Boa, mano, perfeito. Obrigado aí pelo... Pipix, pipipipipipipipix, pipipipipipix, pipipipipix, pipipipipix. Aí, rapaziada, canal do meu mano aí, Jesus Douglas, beleza? Vou tá mandando ele aí pra vocês, beleza? Link do canal dele aí, ó, brabo, a lenda, o mito.
Se inscrevam aí no canal dele aí, meu parceiro. Vídeos legais, coisa boa. Muitos e muitos vídeos. Ó, tem vídeo até de bateria ali, mano. Top. Música. Muita coisa boa. Alguns vídeos lá ele ali. Mas é isso. Mete marcha aí, galera, ó. Vou mandar o canal dele aí, ó. Jesus Douglas. Tamo junto, mano. Tic-tic. Pá. Oi, Pedrinho. Oi, Joab. Você já foi laranja? Já, eu já fui nome branco, nome vermelho, laranja, ciano. Qual a sua versão? Só digitar versão. E Joab? Joab. Faz o mestre mandou. Eu não. Mestre mandou, eu acho chato. O goiabinho, acho que é a fruta que não dá certo, então. Quê? Lá ele? Qual a sua comida favorita? Só digitar comida. Ô, oh, vontade de ser esse canudinho. Tô sentindo você tão distante, se arrumando demais pra sair. Cada dia tá mais elegante. Me dá salve, sou de Portugal. Salve, salve. Salve, salve, mano. Vou fazer a narração em português de Portugal pra você, ó. Ó. Vai por ali. Gabizaço, vai fazer partida rapidamente. Tens que fazer uma burla. Não podes morrer. Gabizaço é um bom jogador. Joga muito bonito. Faz a burla rapidamente. Não deixe nenhum inimigo a quebrá-lo, a fazer ele perder e perder a vida. Vais por ali, vais por aqui rapidamente. Gabizaço sempre esteve no cenário dos Timbugais. Não podes ganhar o Gabizaço. Muito bom jogador, habilidoso, carismático. És um YouTube do Brasil. E eu ser o melhor. Vais por ali, quase voltar, Gabizaço, vais a morrer. Não creio, não. Eita. Lá ele, goiabinha. Goiabinha, goiabinha. Já viu aquela cantada, goiabinha? Me chama de bicho da goiaba e deixa eu furar a goiaba. Ixi, lá ele. Me chama de bicho da goiaba e deixa eu furar sua fruta, lá ele. Mais ou menos assim, né? Lá ele, total, 100%. Quase voltei, mano. O boneco ficou com as mãozinhas. Bial da 07, boa! Vou deixar umas mensagens pra você. Um dia você me responde. Eu respondo você sempre. Você tá no meu coração, meu coração. Coloca o link de novo, porque só uma pessoa se inscreveu. Eu já coloquei, mano, mas é assim mesmo, tá ligado? Geralmente divulgação não ganha muitos inscritos não, igual eu te falei. As pessoas se inscrevem se você fizer conteúdo, entendeu? Aí, ó, esse aí é o link do canal do Jesus Douglas aí, ó, beleza? Última vez que eu mando, tá, mano? Vou ficar mandando sempre não. É, a divulgação é uma vez só, beleza? Quebrei seu galho aí, vambora. 771262 771262 771262 771262 E se quiser trocar amor por um instante, termina comigo antes. Termina comigo antes. Quer ir embora, mas termina antes. Bam, bam. Já volto. Vou fazer uma coisa ali. Prefiro R$20, Mick.
É, galera, se inscreve lá, ó, no Jesus Dalglis. Vai fazer conteúdo top pra vocês, meu mano. Meus manos. O que você faria se encontrar um pitbull na rua deserta? Nada, ia passar direto, hein. Só encontrar com ele, ia passar direto. Você prefere Messi ou CR7? Prefiro CR7, mano. Lá ele, Joeraldo. Oi, Sofia. Oi, Vivique. Oi, Rebeca, Sofia. Sumiu, Vivique Games. Tudo bom? Ele desapareceu, Vivique Games. O que aconteceu? Hoje você pergunta de Pitbull, eu dou um box na boca dele. Não, o cara falou só encontrar com o Pitbull. Se eu só encontrar com ele, eu vou fazer nada. Vou passar direto. Estudos. E aquele vídeo seu lá de Halloween? Que é aquilo lá? Johnny fucking, que é isso? Lá ele. Muito suspeito aquele vídeo. LM Ninho, não tem jeito, mano. O cara é muito bom. Muito bom esse cara, mano. Ah, sim, Johnny. Ixi. Você não tem Discord não, né? Até hoje, né, Vivique? Tô recomendando minha live, mas é por lá. Vambora. 874827. 874827. Tava sem conteúdo, aí postei esse. Vixe. Vem aqui pra eu te dizer que o meu melhor não é o melhor pra você. Se eu te disser que vai mudar, que eu não sou nada sem você. Perto do céu e da terra. Com a luz que me leva a você. Você que está sumido, eu vou no seu perfil e não vejo quase nenhuma live. E eu não, todo dia tem live, teve ontem, hoje, antes de ontem. Não teve um dia que não teve live, mês passado, esse mês, esse ano, ano passado. Você que sumiu. Todo dia minha live é 12h e 20h, todo dia. Você tem Discord ou... Já criou um Discord lá, Vivique? Vou te mandar minha live lá, quando eu abrir. E segue do canal também, que do canal manda automático. Ixi! E a rasteira eu passei direto, mano? Eu sei que o Gabs tá em live por causa do Discord. Exatamente, o Discord é o melhor lugar pra divulgar. Por causa que o YouTube não notifica sempre. Perto do céu e da terra. Tô postando mais vídeos de terror mesmo. Entendi, só que não tem Discord, entendeu? Entendi. Você tem Vivique Games Discord? Perto do céu e das nuvens, onde o sol reflete só você. Vem aqui pra me dizer que
que o meu melhor não é o melhor pra você. Se eu te disser que vai mudar, eu sou livre. Não sou nada sem você. Não, nem sei como mexe nisso. Baixa aí, ó. Só ir na Play Store. Discord. Te ensino a mexer. Hoje vai dar pra gravar DH. Aí sim, mano. Tá, já volto, tá bom? Os palácios não abro mão. Tô aqui como não. Estou aqui como Daniel. Ih, morreu. Adicionar R$5, quem quiser, bora. Se você quiser somente o ADD, 5. ADD e X1, 10. Promoção. Bora. Nada pode intercalar o louvor do meu coração. Dos manjares eu abro mão. Os palácios não quero, não. Eis-me aqui como Daniel. Com os olhos voltados pros céus. Com o risco de morrer. Pois o que importa é lhe obedecer. Se eu mandar 20, o que você me oferece? Torneio, ADD, X1, você que escolhe. Oi, Vig. Oi, Dudu. No vídeo lá. É, ué. Vai ser X1? Beleza. Vou bagaçar você, mano. Vou te bagaçar. Porque você falou mal de mim pra vários amigos meu. Você falou mal de mim pra vários amigos meu. Fica aí cuspindo no prato que você comeu. Fica aí cuspindo no prato que você comeu. Melhorzinho do momento. Boa, mano. Mas agora você vai ver, eu vou bagaçar. Bora. Oxe, começou sozinho, que isso? Opa. Caiu a live? Que isso? Não, né? 680532, 680532, 680532. Pode ser 5x1? R$20? Pode? Não, pode não, é 4x1, ué. Oi, querendo me roubar? Cada x1 é 5, ué. Pronto, instalei, pronto. Configurou o Discord? Gabi, não tenho Discord, eu posso pegar seu número pra entrar no torneio? Não, infelizmente não, mano. Torneio agora pra ir comigo, eu exijo que a pessoa tenha Discord ou então Instagram, pra eu mandar o código do torneio por lá. Um dos dois. Não tem nenhum dos dois. Pode ser TikTok, qualquer coisa. Número não, WhatsApp não. Se eu pagar 20 agora, você vai torneio comigo amanhã? Vou, mano, vou sim. Sem problema. Bora X1, Gabs. No vídeo, Barros, pode ser, ué. Ainda não, vou fazer. Então vai criando a conta aí, que depois eu te auxilio. Eu tenho Instagram. Então, Instagram, eu te mando o código pelo Instagram. GG. Promoção, Rafa. Promoção. Receba. Aqui é do Vasco. Receba. Rafael Gameplays 9.0-traço te abençoou com R$5. R$5 from Rafael Gameplays 9.0 2 pontos. Bora X1. Bora, pode criar a sala aí, mano. Pode criar a sala aí e manda aí. Obrigado pelo Pix, meu mano. As forças das trevas não há tolerância. Eu tenho um poder que emana do sol. Fui abençoado com a minha. Mas na época não existia ainda o DH. Nesse preço não existia, né, mano? Qual que é meu teclado? Eu uso Mac Vibes. Só você digitar aí barulho. Vai aparecer aí o programa de teclado.
As forças das trevas não a toleram. Eu tenho um poder que emana do sol. Fui abençoado desde a minha infância. Por isso em meu peito carrego a esperança. Paz em um planeta nunca é eterna. Eu nasci em um mundo condenado à guerra. Bora X1 depois dessa. X1, 5 reais, meu mano. Não sei que X1 que é esse que você tá querendo. Qual X1, mano? Achei que era o vídeo que a gente vai gravar meia-noite, que é o X1, ué. Vai fazer burla aqui, não. Hoje passei 20 ontem. Ué, mas você passou e deixou guardado? Ontem você não foi nada, ontem? Oxi, deixa eu ver aqui. Você não foi adicionado em X1 ontem? Aqui, ó, você mandou 8,46 ontem, 20 reais. Oi, Diogo. Oi, João Vitor. Tá na loud? Tamo na loud. Oi, Naldo. Salve pra Paula. Salve. Bora sim, Rafa. Já criou a sala? Pode criar, mano. Só criar e mandar o código. Beleza, então, ô DH. Bora, mano. São 2x1. Como você comprou ontem? Ontem não tava em promoção, hein? Perdeu. Boa, Toz. Boa. Boa. Boa, meu nobre. Boa. Você ainda tem aquela lista do teu PC? Tenho não, mano. Só digitar setup que aparece as peças do meu PC aí. Aquela lá não tem mais, não. Bora com a skin do biscoito? Bora, mano. Você vai torneio do Josec comigo? Qual? Pode ser, ué. Só você me falar o horário. Não sendo à noite eu tenho um compromisso. 7 horas. Isso daí não dá, não. Vai ter que ser de manhã ou de 3 horas, no máximo. Oi, Jorge Miguel. Deixa eu criar uma pra galera aqui. 306403. 306403. 306403. 306403. Depois do seu, eu vou com Barros, tá, Barros? Eita, boa noite, goiabinha. 15h15 o horário. Ah, beleza. Você torce pra qual time? Nenhum. Não torço pra nenhum time, não. Bora, bora. Vai namorar, né, safado? Não sei, ué. Eu não revelo o que eu vou fazer na minha vida pessoal. Não sei, ué. Pode ser, pode não ser. Você não sabe? Oi, agiota. EDH, já fica na espreita. Fica atento. Tem que pagar pra jogar X1? Tem que pagar. 5 reais, mano. Só mandar 5 pila. Tava dobrando roupa? Vixe. Vini que é Toys IM. ADD agora. Não, mas quando é assim eu só adiciono no negócio do torneio, mano. Só na hora lá, entendeu? Tu é, mano? Eu não. Você que deixa. Eu crio Barros. Não. Pera aí, mano. Pera aí. Vamos repetir isso aí. Isso aí eu acabei me distraindo aqui, mano. Filei o chat ali. Vou fechar o chat quando eu for X1, hein? Pera aí. Cria de novo, Rafão. Cria de novo, cria de novo. Filei um negócio ali. Acabei distraindo ali.
Vai, pode ir. Nem precisa criar, né? Já tá na sala. Começa, bora. Pode começar, mano. Bora. Tem a skin do Calvo. Tenho todas, mano. Oi, Bianca. E aí, Luca? Se meu primo mandar R$2, você pode pelo menos AD dele? Não posso. AD adicionar é 5, mano. Pede ele pra inteirar mais 3 aí, mano. Ah, a sala tá comigo. Olha. A sala tá comigo. Sim, Michael. Eu faço todo dia a live. Todos os dias. Oi, Bianca. Pode me mostrar? Mostrar o quê, mano? Não sei o que você tá falando. É eu que começo, é mesmo. Deixa eu fechar o chat aqui, ó. Que o chat fica em cima dos meus emotes, mano. Achei que eu tinha um emote na mão, na verdade, eu não tinha. Por isso que eu morri ali no labirinto. Emote de brecar. Oba. Coração, soco, vale tudo então, hein? Bora. Tome. Socadas, dadadas. Eita. Sai da frente, a minha fúria ferve novamente. Não tô de brincadeira, vejo meu ranger de dentes. Nada me assusta, tenho coração valente. Não importa se é imbatível, meu oponente. Danzo, o primeiro da lista. Veja meu Sharingan acabando com a sua vida. Vai blocar, é? Será? Nossa, meu parceiro. Que socadas. Eita. Soco indo, voltando, soco indo, voltando. Tuts, e aí, Shag, bot, salve. Agora é o Barros, mas deixa eu criar uma pra galera aqui. 229371, 229371, 229371, 229371. É a skin, Gabs. O quê? A skin o quê? Pode me mostrar? Qual skin, mano? Qual skin? Eita, Gabs, essa barbinha crescendo aí. Tá aí, né, mano? As mina pira, né? Barbinha é coisa de macho. Homem tem barba. Beleza, Mick. Manda aí, manda aí. Entendi, Murilo. Mas não tem como, mano, abrir exceção, senão... Se eu abrir exceção pra ele, eu tenho que abrir pra todo mundo. Lá ele. Bora, Barros, bora. Lan House. Vai, Barros, tô chamando. Confirma o nome de onde saiu o dinheiro, Lan House. Confirma o nome de onde saiu o dinheiro. Por gentileza. Mandei o Pix, confere aí. Então, confirma o nome de onde saiu o dinheiro. Anderson Miranda, isso mesmo. Agora confirma o seu nick aí no jogo. Qual que é seu nick? Valeu, meu nobre. Tamo junto. Sim, mano. A tela tá preta, mas é de propósito. Era pra não vazar o código, né? O código é do X1. Vai só eu e ele, ué. Código esse aqui não é pra todo mundo. Eu tenho todas as skins, ô Agiote.
Todas as skins, mano. Só as AM. Ah, beleza, beleza. Oi, Isabelle Rodrigues. Oi. Torneio de qual? 3 e 15, mano? MMUCKX Arthur mandou R$20. BR, irei amassar DNV, se poder clipa também. Eita, voz do Bob Esponja, meu parceiro. Eita. Ó, ó, ó. Que isso? Quase fui de basco. 5 do José, que aí sim, mano. Aí sim. Deixa eu te adicionar aqui. Não deu dash. Aí você sentou na cabeça. Sentou na cabeça. Mandei. Vai poder clipar também? Ué, mas isso aí é do torneio, né, não? Nós clipa no torneio? E se acontecer alguma coisa lá, ué? A gente vai outro agora, mano. Agora. Pra mandar o Pix e aparecer na tela, você tem que mandar pelo Live Pix, mano. Só digitar Pix ou ir na descrição da live, que tem o Live Pix aí, beleza? Só mandar por lá. Vai aparecer na tela, beleza? Live Pix, GG. Olha lá o Mick. Qual que é o seu nick mesmo, Mick? Deixa eu criar uma pra galera aqui já, enquanto isso. TBZ Mick. Ah não, seu eu já tenho adicionado. Eu já tenho adicionado. O seu é torneio também, não é? Você vai querer ir qual torneio? Qual dia? Que horas? Me mostra a skin do calvo. Alguém vai usar ela aí, mano. Certamente. Quer ver? Daqui a pouco você vai ver ela aí. Eu não vou usar não, que eu tô usando essa skin do papel, tá ligado? Oi, Maicon. Não, é X1, pô. 4x1. Ah, entendi. Vambora. Acabando aqui com o do Barros, aí já vai o seu então, beleza? Deixa eu dar gol aqui. Chamar o Barros. Vai, Barroso. Bora, bora. Tem compaixão, dadadas, vale dadadas, dadadas, vale dadadas. Dão, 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 dão. A skin do Calvo é o que, galera? Lendária ou épica? Ela é o que? Eu acho que ela é épica. Mas vai poder clipar? Claro. Deu erro? Deu erro não, Barros. Olha você mexendo ali. Não, mano. É a skin do Calvo que ele quer saber. Tropa do Calvo. Tchap, tchap. Tropa do Calvo. Tchap, tchap. Tem que aturar bem a tropa do Calvo. Tchap, tchap. Não é o cavalo não, mano. O cavalo é lendário. Tropa do Calvo eu acho que é épica. Se não for comum. Eu já procurei e não achei. Eu acho que é época ou comum. Quê? Meu próprio dado? É, mano, o Calvo tava no evento lá, Zé. Só você digitar loja, você vai ver o que, que custa aí os pontos. Tudo custa a mesma coisa, mano. 300 pontos, tudo.
Eita. Que calvo? O calvo, skin do calvo. Tropa do calvo. Tropa do calvo. Brincadura, deixa eu chegar. Tropa do calvo. Não, eu vou clipar só um, mano. Porque senão vai ficar spamando vídeo lá no canal, tá ligado? Se eu postar 4 vídeos de uma vez, pode prejudicar o algoritmo, entendeu? A não ser que eu clipo pra você os 4 vídeos e te mando. Pra você postar no seu canal, entendeu? Aí eu clipo os 4. Aí eu não posto no meu nenhum e te mando os 4 pelo Discord. Algum lugar. Tome. Como você conseguiu essa skin? Por causa do programa de influenciador, entendeu? Eu ganho todas. Oba. Entendi, mano. De boa. Você viu minha mensagem? Vi não, mano. Eu clipo os 4, mano. Aí, por mais da hora, eu já clipo. GG. Nu. Se ele virar cambalhotas. Ih, enterrado. Tropado calvo. Tropado calvo. Agora é os 4 do Mickey. Mas antes eu vou jogar uma com a galera ali. Ou não, não, eles vão direto aí, tudo direto. Minha DD, sou criança. Ué, mas o que isso tem a ver? X1 é 5 reais, é pra criança, adulto, idoso, velho, adolescente. É o mesmo valor, hein? Como assim? Entendi não, hein? Acho que o calvo é épico. Deixa eu ver. Dropa do caca. Deixa aí em todas as skins que é melhor. Mais fácil. Se alguém souber o que, que ele é aí, ó. Skin do calvo, cadê? Tanta skin, né, mano? Incomum. Falei que era. Cadê? Sumiu. Tem ele não. Ah, ele aqui, ó. Incomum, verdade. Tropa do calvo. É incomum, mano, incomum. 8400090. Galera, foi você que tirou meu chat? Foi, ué. Você tá falando palavrão no chat, ué? Me ajuda aí, ué. Aqui não é bagunça, não, mano. Tá achando que é bagunça? Casa da mãe Joana? 8400090. Próxima vez é banimento, hein? Direto. Oito, quatro, zero, zero, noventa. Depois dessa é o X1s do Mick. Vou jogar. Eu não achei. É, ué, você não achou, mas é incomum. Bom,
Onde compra gema barato? No próprio jogo ou no site do jogo? Nossa, eu nem tava no jogo, mano. Esse cara é filho da mãe, velho. Tava olhando um negócio ali na internet. Tá bom. Avisando que não tem emote do soco, mano. Qual que você tem? Quase live de Stumble Guys. Coisa boa, hein, mano. Coisa boa. Coisa boa. Maravilhosa. Linda. Não deixa o samba morrer. Não deixa o samba acabar. Eu sou o melhor. Oi, Enzo Nascimento. Você foi o primeiro YouTube que me mandou salve. Coisa boa, mano. Desisto de procurar, velho. Que isso, agiota? Tá lá na Incomum, mano. Acabei de mostrar aí na live. Oxi. Espátula. Então vamos só valendo espátula, então, Lan House. Bora. Hoje, garai, toda hora eu mudo o preço dos bagulhos. Toda hora eu mudo, mano. Eu que mando aqui. Me espectra na próxima? Claro. Os dois últimos que fica vivo é o espectro. Você duvida eu virar membro? Duvido. E aí, Luciano? Eu sei, mas eu não consigo achar por... Não sei por quê. É, também não sei não, mano. Tá lá. Eu coloquei lá todas as skins, fui passando devagarinho, tá lá a skin. Talvez você não tenha, né, desbloqueado, por isso. Mano, é no torneio. Ah, no torneio. Te confundi com o Mick. Mas vai valer a espátula, mano? Tá acabando a live? Porque eu cheguei agora. Não, tá acabando nada, não. Só tá começando. É, mas não tem problema não. A gente mata os caras no bloco lá e tá de boa. E o novo mapa? Eu não vou criar não, mano. A gente tá jogando como se fosse um X1. Me responde de novo, Felipe. Já respondi o seu, hein. Faz track toda hora. Pedrinho Alecrim, obrigado aí por ter virado membro, mano. Tamo junto. A lenda. Oi, William. Tchau, Rafa. Você já tem um Insta? Tenho não, mano. Me manda mensagem lá. @gabizaço, beleza? Segue aí e me manda lá. Obrigado pelo membro, meu mano. Tamo junto. Desbloquear aqui. E aí, Trovoragem? Gabs vai fazer call? Não. Call não, mano. KTX Luke, boa, mano. Call atrapalha ali o chat, compensa não. Vamos lá, vai lá. Aí, ó, só me mandar mensagem lá, mano. @gabizaço. Não, Jesus Dalgris, não posso não, mano. Agora já era. Já pagou, já divulguei. Não tem como cancelar o benefício, não. Ainda divulguei duas vezes. Era pra ser só uma, divulguei duas. Porque só um escreveu. Mas isso é normal de toda divulgação, mano. É igual uma empresa aí. Ela pode divulgar alguma coisa na Globo, um produto, uma vassoura. E ela pode vender 1 milhão de vassouras. Ou ela pode vender nenhuma. É um risco que tem que se correr, mano, de divulgação, entendeu? Toda divulgação é assim, mano. Não é garantido o resultado. É garantido a exposição. Que é o que foi feito. Resultado não, mano. Resultado depende de você. Você tem que fazer vídeo, live, vídeo shorts, trabalhar, todo dia trabalhar. Seu canal vai crescer. 992826. Bora. Cadê, Mick? Bora. Bora de biscoito, bora. Você tem todos os emotes, Mick? Vale tudo, né? Vale tudo? Eu vou te chamar.
tem emote novo? Tenho todos. Eu acho que eu nunca vou ter os outros na minha vida. Quê? Eu não sei fazer live. Então faz o que você sabe fazer, mano. Oi, Wagner. Oi, Luciano. Não, só dadadas e espátula. Ah, então só vou com dadadas. Beleza, Lan House. Depois eu vejo, mano. Beleza? Já mandou a mensagem, tá de boa. Te mando o código por lá amanhã. Como grava vídeo no PC? Você vai ter que ver um vídeo no YouTube ensinando. Ver um tutorial, mano, no YouTube. Ver um tutorial. Tô em busca do soco. Que passe vai vir? Ninguém sabe. Talvez nem vai vir, mano. Um abraço pro pai do Fábio. E Davi Mendonça, oi Carlos. Nos outros eu vou de biscoito, mano. Acabei esquecendo. Mas Miss Ken é tipo um biscoito, né, mano? Como compra pontos? Tem como não, mano. Eita, mano. Eita, meu parceiro. Já tomei a primeira dadadas, mano. Primeira dadadas. Me pegou por trás, mano. Eu nem vi ele, cara. Sabia nem onde ele tava, pô. Que isso. Vou pôr o biscoitinho aqui. 1-0, hein. Calma aí. Estembo parou de fazer passe, é? Não. Olha o passe ativo aí. Tá maluco? Se eu não me engano, tem 2 biscoitos. Oba. Um zero dadadas. Também a dadadas. Que horas começa a live amanhã? Lá pra meio-dia. Me dá moderador? Vai ser silenciado, mano. Digita regras aí. Não pode pedir moderador, beleza? Quem pede vai ser silenciado. Proibido pedir moderador. Muito chato isso aí. Vamos lá. Digita regras, mano, pra você saber as regras do canal. Amanhã tem live meio-dia, todo dia meio-dia. Toma, dadadas. Quase foi pro saco. Toma, dadadas. Dadadas, meu parceiro. Dadadas. Nome é cagão, bicho, hein? Putz. Vai pra putz, mano. Você é cagado, hein? Oba. Deixa meu Reba de Ajeba. Ó. Meu Reba de Ajeba carregar. Toma, palhaço. Olha, cagão, vai voltar ainda? 1-1. 1-1. Eita. Receba, meu parceiro. Nó, que mentira, mano. Se voltasse ele, é mentira, hein? Desinstalaria meu jogo aqui agora. 1-1. 1-1.
precisa nem criar a sala, né? 1 a 1. Dadadas na cabeça. Tomou a dadadas na cabeça. Joga no teclado? Sim. Posso entrar pra jogar com você? Sim. Quando eu criar o código, sim. Tchau, Rafa. Boa noite, mano. Galera, me ajuda, não tenho muitos inscritos. A dica que eu te dou é trabalhe, trabalhe e trabalhe. Muito duro, muito duro, muito duro. Lá ele. Passa muitos vídeos shorts, vídeo, estuda a plataforma, faz live, faz tudo que tiver ao seu alcance. Aí o canal cresce, meu mano. Espero ter ajudado aí. Errou! Nu! Não sei fazer vídeos. Então, aí você tem que aprender. No YouTube ensina tudo, mano, de graça. Aí só aprender, mano. Bom que seu problema é facinho resolver, mano. É igual o meu. Quando eu comecei, eu não sabia fazer nada. Nem thumb, nem live, nem vídeo. Aí o que, que eu fiz? Fui aprender, ué. Eu não sei e vou ficar sem saber, tá ligado? Não sabe, aprende, ué. Nu. Hoje mesmo eu fiz um suco aqui de abacaxi. E eu nunca descasquei um abacaxi na minha vida, mano. Tá ligado? Porque eu sempre faço suco de laranja, limonada, maracujá, morango, acerola, suco de uva, tá ligado? Suco de manga eu já fiz. Suco de tudo que você pensar, mano. Menos de abacaxi. Aí eu digitei no YouTube. Como descascar abacaxi? Maneira fácil, rápida e prática. E certa. Aí apareceu, eu aprendi. Na hora. Era umas 7 horas da noite. Agora eu aprendi como descascar abacaxi, tá ligado? Essa aqui eu acho que eu já vou. Será? Se eu tivesse com a espátula ou a rasteira, eu tinha voltado. 2 a 1, 2 a 1. Caraca, mano. Tentar empatar, senão vai ficar feio pra mim. Eita. Tá sem espátula. Achei que dava pra fazer a burla com o dado, você viu? Tentei fazer com o dado. Eita, mano. Tentei voltar com o dado, você viu? Jogar no computador é muito difícil? Muito fácil, isso sim. Esse negócio que aparece, o cara tá digitando, porque aparece uma ferramenta do lado? Porque eles são moderadores do canal. Oi, Marizete. Oi, Samuk. Sai. Mané pedrinha pra lá de dadinho. Dadadas, dadadas. Ah, mano. Dado pegou ainda, mano, por baixo. Vixe. Boa, meu parceiro, boa. Ah, ele me pegou desprevenido. Eita. O que é moderador? Nada não, Murilo. Esquenta a cabeça com isso não. Não tem moderador no canal mais não. Eu não vou pôr mais ninguém de moderador, mano. Deixa isso pra lá. Dadadas, mano. Dadadas. Eita, que dado cabreiro, hein? Que dado cabreiro. Dei mole. Me embananei todo no pistão ali. Aí já era. Oi, Enzo Linhares. Pois eu vou ver qual ficou melhor lá e clipa, hein, mano. Tamo junto. Ficou 1 a 3. Parabéns pra ele aí, galera. Digita GG aí. Pra ele. Digita GG pra ele. Bagaçou.
87-16-42. 87-16-42. 87-16-42. Bora, X1? Bora, só mandar 5 reais. Melhor jogar no computador ou no celular? Eu acho no computador. Cada um é cada um. Só mudei minha foto de perfil. Entendi. É, velho, agora eu não consigo mais baixar esse Stumble Guys. F, mano, F. Isso é muito pra. Todos nós somos pro, mano. A gente foi 2x1, Barros. Já acabou ali. A gente foi 2. 87-16-42. 87-16-42. E aí, Edu? Tenho 10 skins apenas nesse jogo. Eita. Mas eu virei membro, meu mano. Virou não, mano. Não tá aparecendo aqui, não. GBZ, eu fui liberado pra fazer live. Aí sim, mano. Agora é só meter marcha. Precisa ter um computador muito potente pra jogar? Não. Só queria um bermuda especial pra me poder bater nas pessoas. Lá ele. Pensando em começar a fazer live, mas eu tô com medo porque me tacaram muito hate, tinha entrado em depressão. Que isso, mano? Você liga pra opinião das pessoas? Você é bobo, mano. Você é besta. Você liga pra opinião das pessoas, mano? Aí você é um otário. Desculpa a sinceridade, mas é uma coisa meio estúpida de se fazer e um jeito errado de se viver. Eu tento ser igual Deus. Deus não liga pra opinião das pessoas. Quando Deus tem uma missão, ele faz a missão dele. Independente se as pessoas vão gostar ou não, ou vão dizer ou apoiar ele ou não. Nesse caso, a minha mente é igual a de Deus. Eu adquiri uma característica que é igualzinha à de Deus. Eu posso encher a boca e falar. Eu tenho pelo menos uma característica que é igual à de Deus. Que é não ligar pra opinião das pessoas. Ligar pras pessoas, sim. Mas pra opinião delas, não. Vamos lá. Faço live pelo próprio YouTube, coisa boa. Bora. Você me apoia? Claro. Apesar que isso não é importante, né, Pedro? O mais importante é se você se apoia. Você é o seu maior apoiador. Seu melhor amigo é Deus e o segundo melhor amigo é você mesmo. Se a opinião for ruim, né? Não, nem a ruim nem a boa, mano. Eu acho que elogio é ainda pior que a crítica. Elogio é vaidade, tá ligado? Eu não ligo pra nenhuma, não. Ó lá. Ah, boneco. Não pula, boneco. Baiano. Tosa M, GBZ. Eita, bagaçar, hein? Eu não ligo, não. Nem pra crítica, nem pro elogio. Se uma pessoa me criticar... Tipo assim... Tô nem aí. Eu sei o meu valor e sei quem eu sou. Se uma pessoa me elogiar, eu também não tô nem aí. Eu sei o meu valor e sei quem eu sou. A crítica e o elogio, mano, eu pego as duas, coloco dentro de um saco, peso na balança, pesa 0 gramas, eu jogo os dois fora. Tá ligado? O elogio é até mais perigoso, né? Porque o elogio a pessoa enche de vaidade. O cara elogia, nó, que não sei o quê. Aí o cara já começa a achar que já alcançou um nível alto e para de dar o melhor dele. É até mais perigoso. Na dúvida, eu pego os dois e jogo fora. Qual o seu signo? Nenhum. Não tenho não, meu mano. Meu computador deu tela azul. Vixe. Tem que levar na assistência, hein, mano. Aí o boneco, acho que vou dormir, né? Comprei um tênis. Meus amigos falaram que era feio. Aí comprei outro. Oxi. Como faz pra virar membro? Só abrir o canal e clicar no botão Seja Membro. Pedrox fez um vídeo que te deu um bomba. Sim, mano, já vi lá. Gabi, se eu fosse X1 contra você... Quê? Gabi, se eu fosse X1 contra 4, você me adiciona? Hã? Mano, adicionar é 5 reais e o X1 é 5 reais. Se você mandar 20, você vai ter o ADD e mais 3x1. Salve de novo, Davi Mendonça. Por que que você fica flodando, Davi Mendonça? Eu já cumprimentei o seu salve. Hein? Por que que você fica flodando? Clipe nas X1.
quiser ver, como posso te mandar? Não precisa mandar não, mano. Só você postar e me marcar. Mencionar no seu vídeo, beleza? Até melhor que eu já comento lá. GG. Coloquei seu code. Valeu, Pietrão. Precisa ter um computador muito forte pra jogar? Esse eu já respondi, mano. Tem que sair da live. Falou, mano. X1 de 4, pai? Aí não. Eita, aí não, hein. Aterno, boa. Tava na live do Destrox. Aí o Arts foi lá e pediu para ir X2. E o DTZ versus ele. Um cara... E o DTX amassamos, boa. Inspiro em você. Vixe, só que o som tá zoado. Então deixa que eu posto. Sou o Wagner, mano. Tô com dois celulares. Aí sim. E aí, Enzo? Bora. Se eu fosse contra 4, você me adiciona? Cara, eu não tô entendendo o que você tá querendo não, mano. Até agora. Eu só sei que o X1 é 5 reais e o adicionar é 5 reais. Mandou o dinheiro, eu te adiciono. Oi, Alisson. Eu já me inscrevi, ô Jesus Douglas. Eu já me inscrevi no seu canal, mano. Coração de dragão. 938599. 938599. Oi, Gabriel. Oi, PH Rick. Oi, NX. Você é mó bonito. Sim, mano. Sou maravilhoso. Já sei, posso te mandar pelo Insta no PV? Ou no DC? Precisa não, mano. Só você me marcar no canal do YouTube mesmo, beleza? Me menciona lá, posta e menciona. Que aí eu assisto, beleza? Ele tá falando se ele for X1 contra 4 pessoas e ele ganhar, tu adiciona ele. Não, isso aí eu não faço não, mano. Adicionar é só no dinheiro mesmo, 5 reais. Lembro quando virei mode, eu na maior inocência na live, do nada a mensagem falando que eu virei mode, aí eu surtei. É o jeito certo de virar mode, né, mano? Sem pedir, né, mano? Os caras ficam na loucura pedindo, pedindo, me dá mode, me dá mode. Quem pede, eu não dou mode. De regra, pediu mode, perdeu a chance. Para jogar nos jogos do Android e computador, como é que faz? Aí só o cara instala em emulador. Beleza, só que o som tá zoado. Ah, não, então deixa pra lá, mano. O som tá zoado, aí não dá não, hein. Valdir, tá flodando aí, Valdir? Salve, mano. Oi, TTU. Ficar a flodação aí já sabe, né? Vai pra terra do banimento. Oi, TTU. O que, que tem que fazer pra virar mode? Nada. Não tem mode mais não, mano. É igual eu falei, eu não vou colocar mais ninguém de mode no canal. Nem hoje, nem nunca mais. Dia eu encontrei o Fit Uno com escada BO. Quê? Qual é o seu tipo de jogo preferido de computador? Esse. Você desiste fácil das coisas? Não. Geralmente eu não desisto de nada, mano. Se eu colocar uma coisa na cabeça, eu vou até o fim. Lá ele. Se flodar, vai de Vasco. Exatamente. Sem todas as skins? Todas as skins. Você é da Loud? Sou, mano. Sou Loud GBZ, mano. Confia. Ó. Vem cá que eu vou te dar porretada, meu parceiro. Porrete, ó. É coisa de louco. Ó. Ó o problema aí, ó. Eita. Vou voltar? Ah. Acabei de chegar de São Paulo e encontrei uma Lamborghini Diablo e várias Porsche. Coisa boa. Oi, Brian. Eu sou o Wagner. Você falou. Bora. Eu que virei membro no meu outro celular, meu mano. Eu quero ir X1, porque eu sou o Pedrinho. Qual que é o nome do membro? E qual o valor do membro que você virou? Não é todos os membros que dá direito a X1 não, tá, mano? É o de 5 reais pra cima. Verdade, se ficar muito sentado na frente do computador em muito tempo faz a gente ter menos tempo de vida? Provavelmente, né? As pessoas que não fazem exercício físico, né? Estão fadadas a morrer e adoecer. Tô puto com o dado. Ixi. Você joga tigrinho? Não, mano. Jogo não. Você é da Loud? Sou.
Oi, Tutu. Bora no RG, tá rolando tiroteio. Ixi. Você joga só Stumble, só. Tô baixando Stumble Guys, beleza. O Pedrinho. O Pedrinho virou membro apelão. Membro apelão não dá direito a X1, beleza, mano? Nem adicionar. Esse é um membro de R$1,99. Pra você ser adicionado, é o de R$5. Pra você ser adicionado em X1, aí é o membro... Cadê? Membro ADD X1. É o de R$14,99, né, mano? Porque quando compra pelo YouTube, né? O YouTube pega 30%. Então, por isso que é esse valor aí. Ou você pode virar um membro de 5 para ser adicionado e mandar mais R$5. Aí dá para adicionar e o X1. Mais fácil. Boa, biscoitinho. Boa. Você é da Loud, por que não joga Free Fire? Free Fire não é uma organização só de... A Loud não joga só Free Fire. Hoje em dia ela joga LoL, joga Valorant, joga Stumble Guys, joga Free Fire, tem o futebol, que é na vida real, Futset. A Loud mexe com várias coisas, mano. Fall Guys, mexe com um monte de coisa. CSGO. Beleza, Wagner. Manda seu nick aí, mano. Oi, FFTV. Oi. Pra jogar comigo é só entrar no código. Por que me tirou da lista? Todo mês eu renovo a lista, eu removo todo mundo. Aí quem renova o benefício eu adiciono de volta, beleza? 707646. 707646. 707646. Joga, Loud, joga LOL profissionalmente. A Loud é uma organização, né, mano, de e-games, né? Ela é a maior do Brasil e a segunda maior do mundo, com mais seguidores, né? A que tem mais seguidores no Brasil e a segunda que tem mais seguidores no mundo todo. Bora. Tá aí, Wagner? Cadê, mano? O Nick, manda, manda. Code Pedrinho, beleza. Na próxima eu te adiciono. Raspa a cabeça? Ixi. Só se for a cabeça do meu... Lá ele. Raspadinha, lisinha. Oi, Frost. Me nota, eu já notei, mano. Para de flodar. Boa noite, Gabriel. Falou, mano. Joga o FF, cai com o verificado. Uma vez te dei 5 conto em 2023. Será, mano? Que hora vai acabar a live? Não sei, tem hora pra acabar não, mano. Bora. Me nota, sou seu fã. Ixi, vou dar o banimento aqui, ó. Flodando. Banido, tchau. Vira meu inscrito. Virar inscrito, mano, é R$5. Oi, Liz. Gabriel flodando também. Tchau. Banido. Tem aqueles coisas de ponto? Tem, mano. Vai ser banido. KKK. Já foi. Você joga Black Streets? Jogo, mano. Tenho Buda nível máximo. Despertado ainda por cima. Raça V7. Quando você começa a jogar, você achou muito difícil? Não. Achei normal, mano. Você abaixa ou aumenta o preço do ADD quando acaba o mês? Depende, mano. Depende dos impostos do meu país. Oi, Nick. Bati meus 39 inscritos. Boa, mano. Uma menina que eu gosto me ajuda. Tem uma menina que eu gosto. Chega nela, ué. Se você não chegar nela, outro cara vai, mano. Se bobear, até eu, né? Quantos anos que ela tem? Qual cidade?
Dependendo aí, até eu chego, mano. Se demorar muito, tá ligado, né, mano? Vou mexer nas suas gavetas. Vou pegar suas marmitas. Tem que chegar nela, mano. Chegar rápido, tá ligado? Senão outro macho chega. Papo reto, mano. Se você não chegar, outro macho vai chegar. Se pá, até eu. Quantos anos que ela tem? A Larico é o que mais tem na live, fi. É bonita, mano? Muito bonita? Gente boa? Vou querer. Cadê? Digitei o comando aí, ó. Exclamação chegar na mina. Tudo junto e sem espaço. Pode ser que ajude você. Igual ontem um inscrito falou, Gabi, tem três meninas que gostam de mim, o que, que eu faço? Eu falei, ora, pega uma e me dá as outras duas pra mim, uai. Uai. Tá sobrando, uai. Três meninas gostam do cara, ele pega uma e me dá as outras duas. Todo mundo sai ganhando, GG. Todo mundo sai feliz, rindo. Muito alegria. Que isso, Davi? Ainda não, ainda dá pra mim não. Aí não dá pra mim não. Eu vou voltar. Ó, falei. Receba, filho. Por que você escreveu loud se você não dá loud? Pra homenagear, ué. E também porque um dia eu posso ser, né, mano? Tenho grande chance, tenho talento, sou muito bom no que eu faço. Sou um ótimo streamer. Já conheci caras da loud. Aí, ó, o Coringão aí, ó. Bradock, Turzin, Coringa, Babi, Gabizaço, Elizin. Bora. Bora. Você namora? Não, mano. Meu foco é dinheiro hoje em dia. Você tem atitude com as minas? Tenho. As que eu quero, eu chego junto. 20 minutos, eu já sei se vai acontecer alguma coisa ou não. 533972. 533972. 533972. Cinco, três, três, nove, sete, dois. Gabi, você é uma menina que gosta de mim e eu não gosto dela. O que eu faço? Uai, só fala pra ela, ué. Tem vergonha, não? Não. Mesmo se eu tivesse, eu ia com vergonha e tudo. Você quer uma coisa, você tem que ir atrás, mano. Meter marcha. Não tem dessa, não. Quando você pegou essa skin que eu nem sabia que existia? O jogo me deu. Bora. Gabs, o KTX e o Teus caiu no torneio que eu tava, humilhei. Será? Tem gravado? Será? Sabia que no quarto ano eu tinha sete meninas que gostavam de mim? Tinha, mano. Confia. E eu não peguei nenhuma. Sete meninas gostavam de você? Então você é um gostoso. É o cara mais gostoso da face da terra, ué. Você é igual mel e vai vir nas abelhas. Você é um açúcar que vai vir nas formigas. Você é o cara. Você que é foda. Você é o cara. Você é o bichão. Ó, você é o bichão mesmo, hein, doido. Bah, oi, bah, oi, Lombardi, bah, vai, vai, vai pra lá, vai pra cá, bah, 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 oi, bah, oi, que bah, oi. A maioria era, porque eu sou o mais rápido e o melhor em queimada lá da sala. Entendi. Se eu encontro uma menina que eu nunca vi na vida, mano, é questão de 25 minutos pra eu saber se vai acontecer alguma coisa ou não.
25 minutos eu já colho todos os dados que eu preciso. Se ela tem namorado, se ela não tem, se ela é lésbica, se ela gosta de menino ou de menina. Aí depois de 25 minutos eu já chego com os papos já, mano. Já vou chegando com os papos ruins já. Na verdade, tem vezes que não precisa nem chegar com os papos. Eu vou lendo a linguagem corporal da menina. Se eu peguei na mão dela, ela não soltou, já é um bom sinal. Se ela soltar, já é um mau sinal. Se eu pegar na cintura dela e abraçar ela e ela não soltar, é um ótimo sinal. Se ela tirar minha mão da cintura, aí já é um péssimo sinal. Aí eu já deixo ela pra lá. Aí eu já nem mexo com ela. Porque a menina que gostou de você, ela vai deixar, mano. Você pegar na mão dela, abraçar ela. Valeu, Carlos Eduardo. Obrigado pelo donate, mano. Deus abençoe. Se chegar no ponto da menina deixar eu pegar na mão dela e pegar na cintura dela e abraçar ela, eu já taco ali um beijo. Eu não peço pra ficar não, tá ligado? Eu fico sem pedir pra ficar. Já vai fazer mais de 15 anos que eu não peço pra ficar com ninguém. Eu simplesmente fico. Dou um beijão e pronto. Já era. Dale, dale. Direba de adjeba. Ó. Mas é igual eu falei. Você vai lendo sinais. Peguei na mão da menina, a menina tirou. Eu já falei, ih, quer nada comigo. Deixar essa menina pra lá. Deve ter namorado. Ou às vezes nem gosta da coisa, nem gosta da fruta. Eu gosto de menina, ela deve gostar mais de menina do que eu, às vezes. Aí, é ossada, né, mano? Acontece. Uma vez eu cheguei na menina, menina mó da hora, feminina. Eu cheguei nela, ó, você é mó legal, velho, e tal. Acho que nós dois ia combinar, hein? Aí, menina, ixi, amigo. A fruta que você gosta, eu gosto em dobro. Eu falei, como assim? Falei, você não gosta de menina? Eu gosto mais que você. Falei, que isso, hein? Que isso? Então não tem como não, hein? Ô, louco. Loud, loud, loud. Loud, loud, loud. Braddock, Turzinga, Bizaço, Elizin. Play hard, Babi. Também o Braddock. Eu já beijei na boca quando eu tinha 4 anos. Mas boca de homem não conta não, hein? Vou lá. Eita. Bora, esse skin tá dando sorte. 407908. Ah, deixa eu adicionar o menino. Cadê? Code Pedrinho. Pedido enviado, meu parceiro. Nove três nove dois dois dois. Dá pra ouvir o barulho do Gabi quebrando o teclado, nada. Adicionei, mandei o pedido, Wagner. Eu já perdi o BV. Lá ele, mano. Lá ele, 100%, milhões. BV é bunda virgem. Você perdeu isso aí, mano? Lá ele. Livrai-nos de todo mal. Mas foi de menina que eu beijei. Será? Eu peguei o dado. Então você tem dado. Você tem dado, Gabriel? Qual o seu esporte preferido? Futebol, mano. Futebol. E arremesso de boteco no Stumble Guys. Fica arremessando os caras pro alto com o dado. Valeu, Wagner. Meu mano, você é o melhor. Tamo junto, mano. E me leva a você. Vem aqui pra me dizer que o meu melhor não é o melhor pra você. Se eu te disser que vai mudar, que eu não sou nada sem você. Lá ele, ué. Cara falando aí que perdeu o BV, que não sei o que, mano. Você é louco. BV é bunda virgem. Cruruz. Quer dizer que alguém chegou na traseira dele ali e farofou ele. Você é louco. Lá ele. Nu, que rasteira linda. Essa PQ é um 7 aqui, ó. Ó. Eu gosto de duas meninas de uma vez. Qual eu escolho? Sei lá, mano. Escolhe nenhuma e me dá o contato das duas e tá de boa.
Você tá na dúvida, né, mano? Eu não tenho dúvida, não. Você tá em dúvida, eu não tenho. Vamos lá. Uma num braço, outra no outro. Já era. Morreu. Pá. Tô pensando em criar um canal no YouTube. Cria, mano. Vai dar Brasil, pô. Que isso. Bora. O que te faz feliz? Tudo. Viver a vida. Viva a vida louca. Oi, Crisan. Tem 11 anos. Eu também. Tenho 11 anos de contribuição no INSS. Eu tenho. Bora. Gosto de uma. Você gosta da minha cabi? Fiquei muito feliz. Peguei o dado. Então você tem dado? Se gostasse da primeira, você não ia gostar da segunda. Exatamente. Tá em dúvida? Pega a segunda, então. Hein? E eu vou te esperar aonde quer que eu vá. Aonde quer que eu vá, te levo comigo. E eu vou te esperar. Aonde quer que eu vá. Ó o hack ali, ó. Aquele cara é hack, mano. Essa skin nem lançou, como é que ele tem? Joga Blox Fruits? Jogo. Eu tenho Leopard nível máximo. Raça V7. Mesma coisa os pontos, mesma coisa da época que você me assistia, mesma coisa. Me dá Buda no Roblox, lá é ele. Amador ainda, tenho Kitsumi V5, raça 35. Você tem. Você é o cara. Lá ele, Shagzinho. Eu tenho Leopard, nível máximo. Ricasso, hein, Gabizaço. Raça V7, ADM. É, ué. O cara disse que pegou a prima dele. Que isso, tá faltando mulher no mundo, mano. O cara pegando prima. Tá faltando, mano, mulher no mundo? RDzinha, a lenda. Pera aí rapidinho. Vou aqui no banheiro rapidinho, tá, mano? Rapidinho.
Samuel do Carmo Pinto se inscreveu no canal. Oi, meu chapa. Pera aí, galera. Pera aí. Cinco um treze nove três. Sei onde você mora, Gabi.
Ah. Sua idade é 29 e mora em Fortaleza, Ceará. Errou tudo. Errou tudo. Só acertou a idade que já tem aí no canal que eu mesmo coloco. Oi, Arthur. Paralelepípedo, ornitorrinco-laringologista? Eu tava fazendo um teste com você, você é o meu. Tamo junto. Três, dois, um, explode tudo e... Três babuínos balbudeando em bando. Trava-língua. Três babuínos bobos balbudeando em bando. Não vai deixar eu passar, não? Então toma, rasteiruda aí. Vai todo mundo comigo. Eita. Três da manhã eu vou aparecer no seu banheiro. Ó, coisa boa. Bom que eu vou ter companhia. Na hora que eu for soltar um cagão. Na hora que eu cago, três da manhã é tão solitário. Tem ninguém, mano. Escuta barulho de nada. Que bom que você vai aparecer lá. Terei companhia hoje. Só toma cuidado, que eu cago fedendo, viu? Bora, bora. Quem vai ganhar? Quem vai ganhar? Dumbledore. Dumbledore. Pedrinho Alecrim te abençoou com R$2. R$2 foi um Pedrinho Alecrim. Obrigado, Pedrinho Alecrim. A música tá muito alta aí, mano, ou não? Parece que ela tá alta às vezes. Baixar esse bagulho um pouquinho. Gabs, eu sei onde tu mora e quantos anos tu tem. Todo mundo sabe. Existe alguém que caga cheiroso? Tem, Jean. Pior que tem. Se você tomar meio litro de perfume, na hora que você peidar, mano, vai sair igual um aroma de rosas. Cheiroso. Cheirosinho, mano. Cheirosinho. Depois você testa lá, Jean, e faz o teste aí e conta aqui pra nós. Já que você é adulto, né, Jean? Você pode estar fazendo o teste. O Jean zoou minha caixinha de som hoje, velho. Chateado. Só porque minha caixinha dá positivo. E realmente, Jean, ela tem o chiado igual de abelha. Igual caixa de marimbondo. Se eu usar a cal na caixinha, eu não entendo nada que os caras estão falando. Aí eu tenho que usar o headset. Se eu jogar na caixinha ali, os caras estão lá. Eu falo, salve, mano. O cara tá lá na caixinha assim, ó. Eu, mano, e aí, beleza? Aí o cara... A gente vai jogar o torneio com a skin. Aí o cara... Que isso? Tá ligado que eu sou mão de vaca, né, Jean? Eu tenho dinheiro aqui pra comprar 20 caixas de som, mano. Até mais. 500 caixas de som. A loja, meu irmão. Posso chegar na mulher lá e falar, quantas caixas de som você tem aí? Eu quero todas. Mas eu sou mão de vaca. Enquanto a minha não para de pegar, um lado já parou. Mas tem a outra? Só quando ela estragar mesmo, aí eu compro outra. A minha é da JBL. É igual os caras da seleção, né? Como pega essa skin? Essa skin, pra você pegar ela, mano, você tem que vir na loja. Ó, vou parar de me apoiar aqui, ó. Aí você tem que digitar o código aqui, ó. GBZ. Pra me apoiar. Certo? Primeira coisa. A segunda coisa... É você esperar ela vir. Quando ela vir, aí você vai rodar a roleta. Com o meu código. Aí você consegue as skins que você mais quer, tá ligado? Tranquilamente. Fácil. Bora. 97 10 60. 97 10 60. 97 10 60. E a 300 pontos, dá pra fazer o quê? Comprar coisa na loja. Digita aí, loja.
Eu ganhei, me dá o meu açaí. Vou te dar, ui. Vou dar pra você o açaí. Só chegar na minha cidade aqui. Tem caixa de som da JBL de R$ 2.000, mano. Será? E o áudio do monitor, presta não? Eu não uso áudio do monitor, não. E também eu acho que ele não tem caixinha, não. Você usa áudio do monitor, Jean? Eu nunca usei áudio de monitor, mano. Acredita? Sempre joguei na caixinha ou no fone. Nunca usei áudio de monitor, mano. Meu outro monitor da Positivo tem alto-falante nele. Aí vem um cabo verde, né? Nunca usei, mano. Uma vez só pra testar, tá ligado? BH, né, mano? Os melhores açaí do mundo. Ruflo, onde a gente passa é show, fechou. Olha onde a gente chegou. Eu sou Is do futebol, chegou. Até gringo sambo, tocou Neymar é gol. Salve amado pra nossa nação. Nananana, posso fazer minha declaração. Ah, no frio, no calor. Em Salvador, batendo tambor. Fazendo minha burla aqui, nos Temple Guys, declaro meu amor. Nananana, açaí de BH bom demais. Bom demais, né, mano? Dadadas, toma. Deitei um. Deitei dois. Com a força da mente eu deitei outro. Deitei três. Eita. Ó. Nossa, fui deitado. Deitei outro. Nossa, voltou na cagada. Eu vou deitar você. Deitei, agora eu deitei. Deitei quatro. Tô muito deitudo. Tô limpando a sala, meu parceiro. Eu tô fazendo a limpa. Eu tô falando, ó, eita, não, galinha, não. É, Pedrinho, você foi de Vasco. Deitei outro. Eita, deitei seis já, mano, que isso, tô deitudo. Ó, eita, como vejo a loja? Só digitar loja, mano. Opa. Ó, pode não, Zé. Não, agora eu acho que eu me lasquei aqui, será? Não, voltei. Pa. Silêncio, hein? GRL. Pera aí. Você tá usando a caixinha agora? Tô. Só na caixa de som. GRL, vamos ver qual membro que você é, meu mano. Calma. É que pra adicionar tem que ser um membro, pelo menos o de R$ 5, entendeu? Que adicionar é R$ 5, entendeu? Deixa eu ver aqui qual que você é, cadê? Kailane, tá me conhecendo não, Gabi? É porque o meu chat não dá pra ver a foto. Daqui a pouco eu vou olhar aqui, peraí. Jogou com o PX Pedro? Já, mano. Manda aí, GRL. Manda aí, então, seu nome. Manda aí, mano. Mas no outro mês, você já sabe, né, mano? Tem que ser realmente o de R$ 5, tá bom? Morreu? Lembra aquele cara que te
Chamei pra ir na live dele. Tu acredita que roubaram o canal? Sério? Que isso? A gente invadiu o canal dele ontem. Oi, Toss. Dado miserável, vixe. Picada da cara, quê? Lá ele. Te veio o dado, dadadas. Toss é bom. Já tá tentando, já tá treinando pra ir torneio comigo amanhã, né? Vambora. 324288. 324288. Cadê? Kailani? Kailani, Kailani. Não tô reconhecendo Kailani. Da onde que é Kailani? Fala aí, deixa de mistério. Olha que eu abri a foto aqui, hein? Três, dois, quatro, dois, oito, oito. Da live do Reni, pô. Ah, mas você não tava com essa foto aí, não tava. Eu abri a foto aqui, aparece uma menina bonita aqui. Uma moreninha aqui, mó bonita aqui. Mas na live do Reni lá, eu não lembro não dessa foto, não. Talvez eu tava lá, mas pela foto aqui eu não tô lembrando não, entendeu? Eu tinha se adicionado em algum lugar? TikTok, Instagram, WhatsApp, Discord. Obrigado por me achar linda. Mas é mesmo, hein? Vambora. Live do Reniel. O Reniel é meu mano. Oi, Jean Felipe. Eu respondi o C, mano. Faz o Rafs que eu mando superchat. Que isso, mano. Não precisa disso, não. Olha. Nussa! Nussa, dadadas! Ah, mano. Resisti ao primeiro dado, tomei o segundo, aí já era. Você comprar um membro mais caro que eu tenho direito. Aos benefícios de todos os outros membros. Oi, Monkey D. Luffy. Obrigado pela presença aqui, Kailani. Tamo junto. E o Reniel, como é que ele tá? Tem pouco que eu não vou lá, depois eu vou lá de novo. Dadadas triplas, você viu? Escapei do primeiro, escapei do segundo, tomei do terceiro. Aprendeu a voar. É, agora eu levantei voo, hein? Nu. Nó, mano. Os caras me... levantou, fi. Acho que a live tá atrasada. Acho que a sua live tá atrasada. Perguntei se você tava aí, você não tava? Kailani, Kailani. Seu nome não é estranho. Você já entrou em alguma call comigo no Discord? Deixa eu colocar meu código ali. Acho que fica melhor. Oi, Cauã. Salve, mano. Tô com esse de vômito. Tô mó mal, mano. Cheira álcool, mano. Se você cheirar álcool, a vontade de vomitar passa. E você melhora automaticamente. É ciência. Sempre usando ciência pra curar doenças. Eu amo a ciência. Acho não, tá sim. Tá bem sim. Ah, sim.
Seu nome não me é estranho, mas você tem Discord? Acho que eu já conversei com uma Kailani já no Discord aqui no canal. Não, FTO conseguindo consertar o tempo da live, peraí. Só entrar, só sair e entrar de novo. Por que você fica se eliminando no jogo? Eu não faço isso, tá maluco? Tá me confundindo. Eu fui eliminado pelos outros jogadores, é diferente. IZN, Flog, a lenda. Validado? Vale tudo. Se tá no jogo é pausar. Vou começar a usar seu código. Valeu, meu nobre. Luan joga muito. Oi, Gargamel. Esse aqui também joga muito. Eita. Oi, Luciano. Não, Doug, eu adiciono um ou outro lá, mano. Ou é amigo meu ou amigo de amigo meu. É, ué, tá no jogo é pra usar, galera. Vamos fazer assim, ó. Quando eu falar tá no jogo, vocês digitam aí, é pra usar. Se tá no jogo, galera, é pra usar. Vamos lá, ó. Se tá no jogo, vocês digitam, é pra usar. Tá no jogo... Pra usar, meu filho. Quer nem saber. Cagou pra mim quando eu ganhei. Beleza, deixa você, viu? Nada. Você joga muito chequezinho. Sempre falo, pô. A lenda, o mito. Vamos. 21-5-1-5-4. Você vai gravar o vídeo hoje mesmo, DH? Vou ganhar essa duvida? Será? Eu que vou ganhar. Vou tentar. Se eu ganhar, tu me paga um ingresso pro cinema? Vixe. Não tô pagando nem pra menina, vou pagar pra macho? Bora. Ei, Gabi, sabia que existe uma pessoa que se chama Pega na Vara? Oxi. Meu nome é Francisco Júnior. Ixi, lá ele. Conseguiu, Kailani? Tirou o delay da live? Kailani lá da live do Reniel. Você tem Discord, Kailani? Tenho certeza que eu já conversei com uma Kailani aqui. Só não lembro se é da live do Reniel. Quase que não arrumava. Vai ganhar, maninho. Vou tentar. Outra vez eu tomei dadada tripla, quádrupla. Os caras me levantou voo, pô. Vamos tentar, vamos tentar. Qual foi o melhor filme de 2023? 2023, cara... Ah, mano, sei não, viu? Doutor Estranho de 2023, eu gostei. Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. Oi, Heitor. Eu não tenho DC. Nó, que pena. Sempre recomendo as lives por lá, pô. Baixa aí, uai. Baixa aí. Parabéns, Davi. Feliz aniversário, mano. Baixa aí na Play Store. Recomendo minhas lives só por lá, porque esse YouTube aqui não notifica direito, eu notifico por lá eu mesmo. Sabe que existe uma pessoa que falou que solta às 3 da manhã? Eita. E aí, Clebão? Deitei um. Opa, opa. Pá. Por que no TTK não aparece sua live? Eu não mexo com o TikTok, não.
Quem disse que esse celular é meu? Vixe, celular é de quem? Oxi. Oi, Davi Cunha. Oi, Davi Luca. E aí, King Play? Esse é de pai, o meu queimou o lugar de carregar. Tô sem agora. Ó, entendi. Qual que é seu TikTok? Vou dar uma moral lá. Você posta conteúdo de quê lá? Tô sendo muito focado. Como comprar? Só digitar como comprar. Só digitar como. Na minha opinião... É Barbie. Melhor filme é Barbie? Vixe. Quero nem ver qual que é o pior. Oxi. Prefere Natal ou Ano Novo? Tanto faz, eu prefiro todos os dias do ano. Todo dia pra mim é sagrado. Só coloquei meu nome, o 2 e minha foto. Seu TikTok é esse daí? O mesmo nome do canal? Banada King Play, mais tarde. Qual que é o seu nome lá do TikTok? Não posta nada? Oi, Minato. Prefiro Ano Novo, porque eu pintei meu cabelo nas pontas brancas. Cadê meu ingresso? Boa, Shaggy. Jogou muito, mano. Você é louco. O mito. Paga meu cinema? Eu não. Oi, Gabi. Sou irmão do DH Barros. A lenda. Daqui a pouco nós vamos gravar vídeo. Bora. 986634. 986634. Cadê meu ingresso pra assistir Barbie? Vixe. Mó calor, você é louco. É mesmo. Já no Insta tem umas 5 contas. Vixe. Eu tenho só uma e nada mais. Oi, Kalita. Se eu ganhar agora, você me paga uma pizza de calabresa e uma coca gelada. Eu não, sai fora. Eu não dou passe não, Minato. O que eu mais usava, né, já que tô sem celular, é Kai, não sei o que, não sei o que lá. Entendi. Se você usar um Underblock, eu pago sua conta de luz. Que é isso? Que diabo é isso? Esquecido, mas lembrei agora. Se você é um moderador, você tem que me pagar as coisas. Eu não, sai fora. E aí, Matheus? Atacaram a dadadas. Ixi, mas já? Pode me chamar só de Kai. Beleza. Nu. Só pra eu ganhar minha pizza. Vixe. Peguei meus inscritos. Boa, bem Barros. Como tu faz as edits? Eu uso o Adobe Premiere ou às vezes eu uso o site, né? Streamlader. Tem hora que eu nem uso o programa não, edito pelo site, tá de boa. Gabi, vou pintar meu cabelo de laranja. Você falou, mano. Fica da hora. O Benjamin, ele já falou, mano, de você. Cadê?
Minha DD, sim, mano. A DD é 5 reais. Só mandar aí que eu adiciono. Comendo churrasco, tô caindo de boca. Lá ele. Que tem pontos? Tem. Tem pontos. Já eu é diferente, Kailan. Eu nem uso TikTok nem Instagram. Só pra divulgar algumas coisas. Tenho usado mais é Discord. Tchau, capivara. Tentou me matar, já sabe. Vai morrer. Bau, bau, bau. Mas é o objetivo do jogo mesmo, né? Gabi, esse chat tá muito quieto. Tá não. Mensagem toda hora. Pensando até em aumentar o tempo ali de chat lento. Oi, Matheus Henrique. Oba. Vem com você no torneio. MGL Luigi. Opa. Pedrinho Alecrim abençoou com real. Um real foi um Pedrinho Alecrim. É real, não vou nem me perguntar. Eu sei que sou ele, é meu irmão. Sim, mano. Vambora. Pera aí, você tira as amizades dos caras daqui 2 dias? Não. Todo mês o cara renova o benefício, né? É 5 reais pra adicionar. E eu deixo adicionado. 300 já? O quê? Valeu, Pedrinho. Obrigado aí pelo donate, mano. Deus abençoe. Que horas a live acaba? Não tem hora pra acabar, mano. Só que hoje vai acabar 30h. Que eu vou gravar um vídeo aí com Barros, beleza? Eu sou melhor. Gabi, será que vai ficar bom? Peguei inspiração da minha amiga outra. Não entendi o que você falou, mano. Oi, Rebeca. Lá ele, Cássio. O cabelo tá quicou, chuta. Sei não, mano. Eita. Arrebentei, meu filho. Recebes. Oi, JV. Oi, Adelina. Sete, oito, quatro, oito, nove, oito. Sete, oito, quatro, oito, nove, oito. Tchau, Cássio. Você conhece o Enzo Pro Player? Conheço, meu amigo. Qualquer pardinho de cabelo laranja vai ser eu. Você mudou os preços? Por hoje, sim. Qual foi a maior do que... Quê? Qual foi a maior do até que tu recebeu? Donate? Foi R$1.000 no Pix. Tu colocou o Loud GBZ na zoeira? Também, né? Eu coloquei porque eu gosto, mano. Gosto da Loud. Caraca, você é muito legal, Gabi. Você também, Kailan. Você é muito gentil. Obrigado aí pela presença na minha live. 784898. 784898. Você e o Reine daria uma ótima dupla. Os dois são legais. Lá ele. Que isso, lá ele. Eu gosto é de gatitas. Mulheres gatitas. Nada, esse dinheiro eu nem gastei até hoje, acredita, Shag? Eu investi ele pra eu ganhar mais dinheiro ainda. Não gastei ele até hoje. Depois do vídeo você vai fazer live de novo? Não, depois do vídeo eu vou dormir, mano. Quantos jogos já passaram pelo canal? Mais de 27. Mulheres, gatitas... Particularmente, eu gosto das moreninhas. Indiazinhas ou moreninhas. As que eu mais gosto.
Tem muita chegada em loira, não. Você não se acha? Vixe. Ia te chamar pra gente jogar. Não, depois que eu gravar o vídeo com o mano, só amanhã. Nossa, nossa, tomei. Como você conseguiu esse personagem? A empresa me deu. Pardinha ou morena do cabelo enrolado? É, dessas daí que eu gosto. As moreninhas, cabelo cacheado. Tá ligado? Eita. Gabs, eu mando 5 reais. Aí, bora X1? Bora, manda aí. É, tem que ser rápido, tá, meu mano? Tá acabando a live. Meu sonho é gravar com você. Manda 20 reais aí, mano. Realiza ele. Preço baratinho aí, ó. Não sei por quanto tempo eu vou manter esse preço, não. Hoje tá 20. Amanhã pode estar 1000 conto, tá ligado? Volta? Ah, mano. Deve que acho seus vídeos muito legais. Valeu, Rebeca. Tamo junto. Boa noite. Esse negócio fica corrigindo que raiva. Duvido eu mandar 500 reais no superchat agora? Duvido, Zé. São lindas demais. Eu sendo morena cacheada. Ih! Perigo, moça. Perigo. Oi, Levi. Você é hack? Não. Sou influenciador oficial do jogo. No Brasil e no mundo todo. Oi, KTXXD. Vai fazer live até quantas horas? Até mais tarde. Dando soco no celular de tanto que eu morrer. Meu Deus, Gabs, tem menina te chamando pra sair pro web? Tem? Quem? Oxe. Tem não. Receba. Aqui é do Vasco, receba. Pedrinho Alecrim te abençoou com 5 reais. 5 reais from Pedrinho Alecrim. Bora, Pedrinho. Bora, X1 depois aqui. Depois do vídeo, tô sem dinheiro, mas se eu tivesse, eu mandava. Mas minha mãe vai achar que eu tô conversando com o desconhecido. Aí você tem que resolver com a sua mãe, uai. Oi, Maria Fátima, minha Dedê. Como é que vai gravar o vídeo sem conversar no vídeo? Não existe isso, não, hein? Vai gravar vídeo pro canal mudo? Meu cabelo tá de sua cor favorita? Eu tenho várias cores favoritas, mano. Azul, roxo, lilás, preto, branco, vermelho. Hoje em dia eu não tenho cor favorita mais, não. Como mudar o som do espaço? Só baixar o Mac Vibes. Oi, JV. Minha DD, sim, mano. Só mandar 5 reais, 5 pilinha. Manda 5 pila aí, ó. Manda o dinheiro, verdinha, La Prata, Bufunfa. Manda aí, mano. Tem que mandar o dinheiro, mano. Pra adicionar o dinheiro, mano. Bufunfa. Ó, o cara vai fazer a burla. A burla. Ah, eita. Geralmente eu fiz um vídeo sem querer imundo. Eu tava no celular e tava em call no WhatsApp. O Tem, Tim. Boa, Tim. Oi, Kevin. Dinheiro, mano. La Prata, Bufunfa. Dinheiro, mano. Você quer dinheiro? Toma dinheiro aí, ó. Eita. Vru, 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 vru. Você quer dinheiro, mano? Vou fazer um avião de dinheiro aqui, ó. Vou mandar na sua casa dinheiro. Quem quer dinheiro, ó, ó. Fazer até a barbatana. Ó, vai. Vlu! Vião. Pense numa coisa difícil a ser cacheada. É, mas são as mais bonitas. Bora, bora. Bah, oi, bah, oi, Lombardi, vai, vem pra cá. Oi, bah, oi, valendo 1 milhão de reais, bah. Dá uma dica de ser um YouTube famoso. Sempre leia o chat, respeite as pessoas e dê o seu melhor. Só bora, eu tenho dado, cuidado, será? Trança também fica bem top, véi. Bora. X1, meu parceiro. Boa sorte pra você, boa sorte. Dê o seu pior. Chamei.
Já fiquei com uma menina de trança já, era muito linda, mano. Opa! Morreu. Será? Ó. Ó, ó, cadê? Vem, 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 vem. Opa. Toma, toma pedradas. Tu pode me ligar, pode me bloquear, mas não vai conseguir me afastar do coração. Tu pode até tentar, mas depois vai ligar, chamando para nossa revoada no colchão, fazendo dom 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 dom. Morreu, pula, pula. Nossa, Pedrinho. Bora, bora, que hoje é dia e eu vou lançar braba. Chama as amiguinha que gostar da cachorrada. Bora, bora, que hoje é dia. Vou lançar braba. Chama a galerinha que gostar da palhaçada. Essa sequência de rasteirão. Como ousas? Toma dadadas. Fazendo dom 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 dom. Fazendo dom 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 dom. Fazendo dom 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 dom. Fazendo dom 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 dom. Já era. Eita. É isso aí, galera. Até amanhã. Fiquem com Deus. Espero que tenham gostado da live. Amanhã tem mais. Valeu!